Desculpa. É. Desculpa, eu não queria alterar, mas tem hora que eu sou obrigado. Presidente, presidente, pela ordem. Para retirar minha inscrição, mas ao mesmo tempo era importante que também avise o senhor. Eu vou passar, eu vou passar imediatamente para a doutora Meiruzzi Freitas, da Anvisa. Microfone sem fio. Está vindo aí. Bom, obrigada. Eu gostaria de ponderar mais uma vez que a Anvisa também está do lado da pesquisa, está do lado do incentivo da tecnologia no Brasil. Nós não fazemos barreiras burocráticas para isso e o outro ponto também é que os tempos de avaliação da Anvisa de novas tecnologias, eles são os tempos comparáveis, inclusive, também com outras autoridades. Tem relatórios sobre isso. A avaliação de uma molécula nova, que foi a primeira pergunta que foi colocada aqui, o tempo que as demais autoridades, com aquele conjunto de informações ao qual eu falei que precisa ter para sua avaliação, eles demoram em torno de 360 dias para fazer essa avaliação. Para drogas órfãs, em torno de 270 dias. Os tempos de avaliação da Anvisa na molécula nova, eles também são esses tempos, retirando o tempo da empresa. Porque muitas vezes as empresas também não submetem um dossiê adequado com todas as informações e é necessário a emissão de exigências, às vezes 3, 4 exigências, para que esse documento esteja de forma adequada, que permita a conclusão pela concessão de um registro. Então, era só um parâmetro que os nossos tempos de avaliação e tempos para moléculas novas, precisamos avançar em outros pontos, mas para moléculas novas nós estamos dentro da realidade mundial. Um outro ponto é sobre a competência da Anvisa. A Anvisa não tem a competência de fomentar a pesquisa. Isso é uma responsabilidade do Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio, de parte do Ministério da Saúde. Nós interessamos muito por essas pesquisas. Claro que, como foi colocado aqui, o ideal seria que o Brasil incentivasse muito mais a pesquisa básica, a pesquisa promissora a novas drogas. Não só a novas drogas, como a novas outras tecnologias. E nós somos solidários nessas questões. E em relação especificamente a pesquisadores que nos procuram, como nós não temos essa competência de fomento, muitas vezes a gente conhece de pesquisas que estão sendo realizadas, que têm potencial, e os dados aqui apresentados e colocados mostram que a fosfetilamina é uma droga que merece sim ser pesquisada, tem potencial de pesquisa, mas a gente precisa fazer isso sem pular as etapas, né? Tem muito dado que fala de relatos, os relatos são interessantes, sim, até porque mostra que tem uma perspectiva de resposta positiva, mas os estudos clínicos, eles devem ser controlados, eles devem ser patronizados, porque forma que a gente chegue realmente a uma conclusão como medicamento, se é esta a proposta. Em que pese o produto já ter uma associação sendo utilizada como suplemento de cálcio em outras autoridades, mas eles não alegam essa indicação terapêutica, são utilizados como suplementos, não são utilizados como medicamentos. Em relação especificamente à reunião, teve uma reunião em 2010 na Anvisa, na qual a gente tem a ata, principalmente a área técnica, foi realizada por meio de uma audiência solicitada à presidência da Anvisa, mas foi uma audiência a qual participou técnicos especialistas da Anvisa, que orientou os passos relacionados ao registro e solicitou que fosse enviada informações sobre os dados até então realizados, todos os dados que se tinham até aquele momento, para que a Anvisa fizesse uma prévia avaliação no sentido, apesar de não ser essa competência, de dar uma orientação. Esses dados não constam recebimento na Anvisa. A partir dessa reunião de 2010, que foi feita com as áreas técnicas da pesquisa clínica e da área de eficácia e segurança da Anvisa. Nós não temos avaliado. Eu acredito até que agora esse momento supera. O que a gente precisa avaliar são os dados os quais estão agora. Porque
o que passou, o que se foi colocado, eu acredito que poderia ter sido um caminho diferenciado, até sim, mas a proposta é avaliar que esses dados têm, o quanto promissor esse dado é, o quanto é possível ser encurtado alguma etapa para ir para os estudos clínicos, mas isso de uma forma muito responsável, de uma forma com que a gente não atropele a velocidade necessária para a realização desses ensaios. A gente não inventa esses prazos são estabelecidos, a quantidade de pacientes que utiliza, a forma de randomização desses estudos são padronizações internacionais, nacionais. O Brasil não foge dessa regra. E não é, a Anvisa não tem a menor intenção de proibir e de se aliar ao acesso a uma droga que tenha eficácia terapêutica comprovada. Lógico que eu preciso, a submissão de um dossiê na Anvisa depende de uma indústria, de uma empresa para ser feito isso, e que assuma a sua responsabilidade desse produto no mercado. Inclusive, os laboratórios oficiais não pagam taxa na Anvisa, as instituições públicas não pagam nenhuma taxa de submissão de pesquisa clínica, de dossiê de registro. Nossa atuação, as taxas são cobradas para os entes privados, para os entes públicos não ocorre pagamento de taxa. Agora, esse ente público tem que ter autorização para fabricar esse medicamento, tem que ter essas condições. O ente público tem condições de ser o seguidor. E aí eu acho que vale pontuar da portaria do Ministério da Saúde, com a participação da Anvisa, a participação do INCA. Essa portaria ela foi publicada, ela é de 29 de outubro. Ela tem um grupo multidisciplinar no sentido de apoiar, no sentido que ajuda a atuar junto a órgãos, instituições e entidades públicas, que pode contribuir nas várias etapas do desenvolvimento clínico da fosfetanolamina, atuar junto ao laboratório público oficial para o desenvolvimento da produção dos lotes da fosfetanolamina de acordo com as boas práticas de fabricação. É importante pontuar a questão, no que pese a gente não ter nenhuma específica, a Anvisa não é dona de nenhum registro, ela não faz nenhum desenho, ela é um órgão de regulamentação e controle. O Estado tem, como foi colocado aqui pelo próprio professor Duvanei, que foi as bases das pesquisas, ele teve CNPq, teve FAPESC, que são instituições que incentivam a parte de pesquisa no Brasil. Ademais, vale pontuar que quando o Brasil investe, e aí se pensa no poder público investindo, e foi colocado até por um deputado que milhões, eu até não sei o quanto desses milhões são, essa patente precisa estar garantida de forma que o Estado está vai pagar esses estudos, vai contribuir para esses estudos. E o Estado também precisa ter uma garantia que essa patente vai ser utilizada. Ela, posteriormente, depois desse curso de estudos, essa patente não vai para uma outra empresa que vai explorar isso. E a indústria farmacêutica visa lucro, isso é lícito. Isso mantém, é muito importante a manutenção das indústrias farmacêuticas no Brasil para o acesso a medicamentos. A gente está falando do acesso geral, a indústria é importante nesse papel, o órgão de regulação é importante e claro que a Câmara é extremamente importante nesse momento. Muito obrigada. Obrigado, doutora Mirius. Passo a palavra ao deputado Sérgio Reis. Dando a sequência agora, tudo bem? A sequência é essa. Ok, deputado Sérgio Reis, por favor. Presidente, só para esclarecer, eu não entendi, o grupo de trabalho que está instalado, que teve 60 dias, a Anvisa é parte? É parte? Só para esclarecer, o grupo de trabalho foi a portaria publicada pelo Ministério da Saúde. Sim. Tivemos com o nosso ministro Marcelo Castro, e ele foi INCA, Ministério da Saúde, MIDIC, que é o Ministério do Comércio, Fiocruz, Anvisa e participação. Qual é o objetivo, senhor presidente? Qual é o objetivo dos 60 dias? O que, esse grupo de trabalho tem que apresentar em 60 dias? Obrigada. Primeiramente, precisa se conhecer quais são as informações, o dossiê que o grupo de pesquisadores tem, quais são as informações relacionadas à síntese desse processo, para a gente poder pensar em traçar uma estratégia, se os dados pré-clínicos até o momento realizados são suficientes,
se a proposta para a realização, para o INCA apoiar a realização dos estudos clínicos, a Fiocruz para apoiar a questão da fabricação, seria nesse sentido para verificar qual que é a estratégia de ação para isso, com a participação dos pesquisadores. Qual foi a data da portaria, senhor presidente? 28 de outubro. De outubro. É, 29 de outubro. Então, a minha pergunta vai agora. É correto raciocinar que esse dia 28 até o dia 12 desse mês, a principal figura científica do processo não foi ouvida, nenhum documento que ele tem foi adicionado ao grupo de trabalho. É correto raciocinar que 60 dias não vai dar tempo para vocês concluírem isso? Porque o que a senhora me disse é que o grupo de trabalho conseguiu um único objetivo: juntar todo o histórico disso, toda a documentação que existe, para diante das comprovações de par e passo desse trâmite de processo, elaborar uma estratégia para, em curto prazo, dizer se o produto pode ou não pode ser consumido oficialmente. A minha pergunta é: 28, com mais 3 dias, 28 são 31, com mais 3 já se foram 15 dias. O doutor Gilberto não foi chamado pelo grupo ainda até hoje. Só é importante colocar que quem está coordenando esse GT é o Ministério da Saúde, a Anvisa participa nos momentos de convocação. A portaria de 29 de outubro, acredito que ela foi publicada no dia seguinte. Temos nessa situação também um feriado, mas eu acredito que na próxima mesa vai trazer esse mais esclarecimento sobre o andamento desse grupo. O Ministério da Saúde vai estar na próxima mesa, então a gente espera que o Ministério da Saúde preste esse esclarecimento. E a nossa ideia, como presidente da Comissão de Saúde, já tive antes com o ministro e com o secretário executivo Agenor, informando a ele, juntamente com o nosso presidente Antônio Brito, e a ideia é que depois dessa audiência nós vamos novamente ao Ministério dar as informações e acompanhar todo esse processo, tanto pela subcomissão... Oi. Eu queria, pela oportunidade, me perdoe, mas eu creio que nós devemos formalizar uma subcomissão para que o peso da Câmara via esta comissão se faça presente. Tranquilo. Para ajudar, para pressionar. Tudo bem. Presidente. Bom, senhor presidente, compartilho da sugestão do nobre deputado. Tudo bem. Eu gostaria de passar, então, para a gente concluir imediatamente essa mesa, passar para o nosso deputado Sérgio Reis. Prestei atenção quando o nosso ilustre médico deputado falou que precisa muito, muito dinheiro e precisa. Nossos cientistas aí, eu participo de um remédio desse há 20 anos. Um amigo meu descobriu duas plantas no Pará e nós, junto com o Dr. Paulo Augusto Pontes, que é um oncologista famoso, depois eu quero um dia reunir com vocês, nós pegávamos essas plantas, trazíamos, colhíamos em dia de sol, em dia de chuva, para ver o índice pluviométrico, colocava embaixo do avião, onde é gelado, carregávamos na mão e fazíamos as pesquisas para ver até onde essa diferença climática afetaria esse líquido que era tirado das plantas. E isso foi feito várias vezes. Digo a vocês que esse meu amigo que descobriu essa planta é um cantor de música brega, José Tapajós, do Piauí, ele é paraense. Quem nos ajudava era o CR Almeida, Cecílio Almeida, do Paraná, que nos dava 1 milhão, 2 milhões todo mês e corre daqui, corre de lá. É um trabalho digno, um trabalho muito difícil. Aí eu assisto o Fantástico um dia desse aí e o doutor Drauzio Varela, ilustre doutor Drauzio Varela, dizendo que esses remédios não valem nada. Eu não sei até onde ele chegou a essa conclusão, que eu digo a vocês que nós já curamos mais de 5 mil pessoas com esse remédio, que hoje ele é paletizado e feito na Universidade de Fortaleza do Ceará. Vou me aprofundar nisso daí, vou atrás, quero deixar meu cartão com os senhores, quero que vocês me recebam, para me trazer o bioquímico Pianovis, que é dono de um laboratório que pesquisa esse remédio, porque, com certeza, é mais uma opção. O que não pode é botar esse preço e os laboratórios, que eles querem pagar 20 milhões de dólares, 2 bilhões. Daqui a pouco eles tiram o Gardenal do ar, que é um remédio pequenininho que
que custa pouco e é excepcional. Então, antes de ir embora, vou deixar meu cartão com os senhores, quero o cartão e vou fazer um trabalho junto com esses meus amigos e trazer para vocês mais uma opção, porque o nosso objetivo é curar o povo. Não é ganhar dinheiro, não é fazer nada disso. Vou trazer para a Anvisa, vou trazer para os órgãos competentes, mas isso é uma realidade, eu acompanho isso há 20 anos, entende? E já eu trago até um rapaz que mora em Tupaciguara, que eu dei para ele esse líquido, com 8 anos de idade, ele se curou em 54 dias de leucemia, e hoje ele é um advogado fazendo curso para promotoria, está vivo. E nós acompanhando o processo diário, que os médicos dele lá de Goiânia falaram, o que vocês fizeram? Transfusão de sangue nesse menino? Aí eu falei, não fala porque nós não podemos falar, o remédio não existe ainda juridicamente. Falei, não, tem uma mulher que reza lá e deu tempo dela rezar, porque ela é boa de reza. Rezar pode, mas está aí uma realidade que eu vou trazer para vocês, os médicos do Piauí, com depoimentos. Dr. Paulo Pontes deu para a esposa dele, que teve um câncer nas glândulas salivares, curou. E o japonês, se não aguentava mais a quimioterapia, já estava no final, curou. Então, é isso que vocês, cientistas, fazem. E que eu levanto, tiro o chapéu, estou sem ele aqui, mas dou os parabéns e aplaudo vocês, de coração. Obrigado, deputado Sérgio Reis. Passa a palavra, deputado missionário José Olímpio. Senhor presidente, toda a mesa e todos os deputados que nos antecederam, eu queria também fazer um cumprimento aqui da audiência pública que houve no Senado, quando teve lá o senador Ivo Cassol e também convidou, inclusive, o deputado Rodrigo Moraes, que é o meu filho, que esteve lá em São Carlos acompanhando. E nós estamos vendo aqui hoje, doutor, a importância do teste desse medicamento. O que precisa agora é a união das partes, porque eu estou vendo agora, como o deputado Silas colocou, dia 29 houve uma portaria e nem sequer foi convidado o cientista. Então, eu entendo que a responsabilidade tem que ser do governo. O governo, quando quer votar aqui para buscar dinheiro lá fora do país, ele dá um jeito. Então, quando é vidas que está se discutindo, tem que ter prioridade. E nós estamos vendo que essa reunião não é uma brincadeira. Então nós temos que partir para o campo realmente das decisões, que esse medicamento tem que ser testado, tem que ver o laboratório público que possa ser usado e vamos buscar autorização, porque as pessoas que precisam e querem usar, vão assinar um termo, inclusive, de responsabilidade. Por quê? Porque quanto mais ela consegue viver, é uma chance que ela tem de poder realmente sentir que a sociedade que ela vive, os impostos que ela contribuiu, para isso está tendo um retorno. Então, eu vejo que essa reunião de hoje, a comissão aqui de Seguridade Social, é de suma importância, mas nós precisamos realmente é que não fique só aqui nas discussões, nós temos que partir para a prática. Está a Anvisa também participando hoje e, infelizmente, deveriam estar aqui órgãos como o do Ministério da Saúde, da Ciência e Tecnologia. Por quê? Porque nós não podemos esperar. Nós vimos agora há pouco aquela senhora que fez a químio, a situação que ela saiu daqui, né, Sérgio? Então, imagina bem, e nós temos que ver que a necessidade está em primeiro lugar. Então, eu queria deixar aqui a minha contribuição e dizer que nós estamos favoráveis e vamos apoiar toda a iniciativa aqui dessa casa. É o que eu tinha a dizer, senhor presidente. Obrigado, deputado. Passa a palavra o deputado Silvio Torres. Não está presente. Passa a palavra o deputado Flavinho. Só queria, deputado Flavinho, antes disso, dar uma informação à nossa paciente que foi atendida aqui pelo serviço médico, a deputada Carmen Zanotto, que já esteve lá. A paciente está passando bem, está em observação, tinha feito quimioterapia. Patrícia Cítero Peixoto, mas só dando essa informação, para se alguém da família que viu...
estou acompanhando, saiba que ela está bem, ok? Passa, deputado Falvinho, por favor. Senhor presidente, nobres convidados, senhores e senhoras, nobres deputadas e deputados, eu fiz questão de estar nessa manhã aqui nessa audiência pública, apesar de não ter conseguido ouvir a todos os expoentes, devido à gravidade do tema, à urgência do tema e, ao mesmo tempo, o fato de que foi dito aqui que isso não deve ser politizado e, de fato, ninguém deve querer se sobrepor à desgraça alheia para conseguir voto, a questão que não é essa, mas, de fato, tem que ser politizado, porque, até então, pelo que nós estamos acompanhando e já pelas respostas, não foi feito nada, né? Não foi feito nada de efetivo e as pessoas estão morrendo com câncer. Aqui me preocupa algo muito, muito sério, senhor presidente, que é o lobby das indústrias farmacêuticas no Brasil e de medicamentos, no Brasil e no mundo. Isso não é novidade, não estou descobrindo a roda aqui, isso todos nós sabemos. A Anvisa fez uma pesquisa há pouco tempo atrás, onde ela constatou que 74% dos médicos são visitados por vendedores de remédios. Eu já trabalhei em uma empresa de medicamentos e eram carretas e carretas que saíam dali todos os dias e semanas para entregar material. Então, é a indústria uma das mais rentáveis no mundo e no Brasil. Agora, pelos relatos que nós já ouvimos, né, do senhor Gilberto e de outros aqui, realmente tem um entrave aí que está fazendo com que isso não avance. E aí sim tem que ser politizado o processo. Por isso é importante o que nós estamos fazendo aqui. Eu estava lendo a proposição do deputado Wellington Prado, eu acho super pertinente o que está aqui. Né, aqui está propondo exatamente a possibilidade de que a pessoa assuma os riscos, até que tudo isso passe pelos protocolos. O deputado Mandetta, que eu respeito demais nessa comissão, ontem ele falava aqui exatamente dos 5 protocolos médicos, né, que tem que passar um medicamento aí, aliás, das pesquisas, para que possa chegar, então, no produto final e aprovado. Então, claro, ninguém aqui quer que as pessoas no Brasil saiam tomando coisa aí e isso depois reverta em problemas para a nossa população. Porém, já tem estudos que comprovam isso. Já existem pessoas que foram curadas. Eu sou religioso. Eu sei que a fé cura. Né? Inclusive, médicos mostram que, inclusive, a fé, às vezes, ela age mais que o próprio medicamento. Os médicos aqui, com certeza, têm testemunhos com relação a isso. Mas aqui a gente não está tratando de fé. Tem estudos clínicos que estão mostrando isso. Então, tem que avançar. Agora, o que o governo federal, o que a Anvisa, o que a Fiocruz pode fazer e ainda não fez. Agora o ponto é esse, nós não podemos parar agora realmente numa politização, ou então um não avanço, porque não é um projeto desse ou daquele. Agora nós estamos tratando de vida. Eu tenho uma pessoa com câncer na minha família também, e me chamou muita atenção o doutor Gilberto trazendo esse relato, de que muitos médicos não querem receitar para os pacientes, mas pedem medicamento para os seus parentes. Isso é antiético, isso é imoral, isso é ilegal. Então, se ele acha que serve para aquele paciente, que é o seu parente, não é justo que ele também não tenha o mínimo de conduta ética de avançar com esse processo e também indicar para que aquele paciente recebesse. Isso é ilegal, é imoral, isso é desumano. Então, nós temos que sim avançar agora, de fato, nessa conversa política, entrarmos com a força do Congresso Nacional, a força dos parlamentares. Isso é algo apartidário, aqui ninguém está defendendo direita, esquerda, ninguém está defendendo o partido A, B ou C, aqui são vidas humanas. O câncer não espera, o câncer tem pressa, e aliás, quem tem pressa é quem está com câncer. E nós não podemos permitir mais que esse processo esteja onde está. Também achei muito pertinente aí a pergunta feita pelo nobre parlamentar, o Silas, está aí na frente, né, o Silas? É, exatamente, o grupo foi formado e o que já aconteceu? Nada. O homem está aí, o doutor Gilberto está aí, não foi procurado, não sabe nada. Temos que avançar para que o povo brasileiro não fique refém de indústria farmacêutica e de medicamentos, para que parlamentares aqui não trabalhem a partir desse ponto e possamos pensar de fato na população brasileira e no bem comum. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado. Passa a palavra ao deputado Divaldo Caribão. Companheiro Odorico Monteiro, presidente desta mesa, senhores membros da mesa, senhores e senhores deputados. No governador Teotônio Vilela de Alagoas, me deu a honra, como parceiro que sou político dele, sempre fui, de eu fazer a indicação do laboratório de Alagoas chamado Lifal.
Por 6 anos, eu tive a honra de fazer a indicação da diretoria do Lifal de Alagoas. E tive a oportunidade de conviver permanentemente na Anvisa, no Ministério da Saúde, abria portas como parlamentar representando o povo de Alagoas. E conheci Flamenguinho, e conheci Lafep, e conheci vários laboratórios no Brasil, públicos. Como também, obviamente, conheci laboratórios privados. É verdade que o lucro é lícito. É verdade que qualquer empresa que ponha seu capital para fazer investimentos na pesquisa tem que tirar o seu capital. Mas permita-me fazer uma corrigenda no que foi dito pela companheira da Anvisa. Nem todo lucro que se diz que pode ser lícito, ele não tem essa origem de licitude, não. Eu vi, por exemplo, nós fabricávamos, enquanto poder público, tacrolinos, chegando a vender por R$ 8. A Internacional Jacen vendia 32. Foi para a justiça tirar o direito dos pobres comprarem a 8, ou o governo federal, para conseguir o capital selvagem, aí posso chamar assim, cobrar R$ 30. Ora, como é que é um terço do preço, um 8, outro 32? E 32 depois que foi provocado pelo governo do Estado, com apoio do Ministério da Saúde, etc. Hoje está comprando Flamenguinhos, no Rio de Janeiro, ao Ministério da Saúde, que são milhões no Brasil. Eu quero dizer o seguinte, existem interesses, e eu conheço por dentro, porque eu dirigi com companheiros o Lifal em Alagoas. Permita a minha palavra aqui, pode ser forte. Não vou chamar gangue, porque pode ser muito pesado para pessoas que são certos também empresários. Mas existe neste meio empresarial de laboratórios alguma coisa que não é normal no lucro lícito. Porque um lucro lícito é até admissível nos tamanhos possíveis. Agora, porque você tem uma patente de repente... Porque você, de repente, tem aqui e você cobra o que quer e quanto quer, ainda vai para a justiça, consegue liminares para barrar aqueles que têm menor preço, em detrimento do sentimento da sociedade brasileira. Sou do PROS, fui do PSB 20 anos, mas parabéns, José Serra. Conseguiu quebrar patentes no Brasil quando se fez os genéricos. Quanto não se baixou no Brasil o preço de remédio? Eu quero só fazer esse preâmbulo, mas para dizer o seguinte, presidente... Eu estou vendo aqui uma cena que é o mundo, é o planeta, 7 bilhões de seres humanos sofrem com o problema do câncer. O planeta Terra, 7 bilhões de pessoas sofrem com o câncer. E até hoje eu busco e não encontro um remédio que faça a cura deste câncer. A AIDS, eu cheguei ao ponto de ir... Arlindo Quinaga, uma viagem internacional, fomos à África do Sul, 50% da população infectada com AIDS naquela época, lembrando como hoje, foi controlada no mundo a AIDS, e como foi importante a ciência. Hoje, o câncer não tem uma resposta para a população brasileira e mundial. O governo brasileiro, como qualquer governo do mundo, tem que fazer um esforço gigante em nome dessas vidas. Eu me lembro que o companheiro deputado federal Enéas, candidato à presidente da República, deputado federal conosco. Teve um problema de doença, foi para o hospital e quando veio a conta para a Câmara, veio de R$ 890 mil. Lembro como hoje. Eu era da mesa diretora. Inocêncio Oliveira, o secretário. E vieram questionar R$ 890 mil custou... para os cofres públicos, no caso da Câmara, que paga essa questão quase R$ 900 mil, aí inocente é o seguinte, a vida não tem preço. Se fosse seu filho, sua mãe ou seu irmão, você não questionava. Talvez questione se está caro ou barato, cobrado, mas a vida não tem preço. Será que nós não estamos prevaricando como homens públicos aqui dentro? Não é justo que um rapaz está aqui dizendo, senhor Gilberto, 20 anos... que tem 3 anos que foi na Fiocruz e uma discussão que a patente é minha ou sua, e ele disse aqui de público, que não está aqui por questões econômicas, entre 10 pesquisas que ele fazia, surgiu esta,
Não teve nem preço. Eu perguntava a ele, tem preço? Ele disse, não, porque entre 10 pesquisas, por acaso surgiu essa daqui. Não estou dizendo, quem sou eu para afirmar, qualquer um de nós, cientificamente, se ela tem ou não tem. Mas o Brasil tem que dar uma resposta urgente a isto. Não é possível que o Ministério da Saúde, não é possível que o governo brasileiro ou mundial não se posicione nesta direção. Eu acho, presidente, que nós agora temos que ficar aqui de plantão. É um plantão em nome das vidas do povo brasileiro e mundial. Imagina o Brasil poder dar o exemplo para o mundo e sair daqui uma solução para o câncer. Quantas mulheres não morrem de câncer de mama? Quantos homens não morrem de câncer de próstata? E tantas doenças de câncer que tem por aí? E ainda hoje não existe uma resposta. Por isso, presidente, como deputado federal, nós aqui que estamos, acho que temos a responsabilidade, o dever, de a partir de agora, acelerar. Nós temos que agora cobrar urgente, ficar de plantão aos órgãos competentes para que possa dar uma resposta se tem solução ou não tem. Se tem, que transforme isto, obviamente, em política pública. Muito obrigado, presidente. Obrigado. Obrigado, Carimbão. Eu gostaria agora de passar a mesa. Gostaria, a deputada Raquel é requerente. Gostaria de... Não. Eu só peço passar... para a gente acelerar. Para isso, eu não, porque a deputada mesa, Raquel assim, é requerente, não estava aqui quando foi chamada. Eu estou passando para ela a minha proposta aqui em seguida. Passo para a mesa para a gente começar a segunda audiência pública, ok? Não, devido ao avançar da hora, né, eu só queria agradecer os palestrantes. Eu sou autora do requerimento, né, sou médica lá na minha região, norte de Minas, Montes Claros. Tenho um filho oncologista, trabalha hoje no Sírio-Libanês e no ICESP, o David. E junto com ele eu tenho estudado essa questão. Mas, pelo avançar da hora aí, agradecer e parabenizar o nosso presidente pela condução dos trabalhos aí. Muito obrigada. Obrigado, deputada Raquel. Então, vou passar agora, em seguida, para a mesa. Vamos começar pela... o Duvanei, depois o Sandro. Vou começar com o Duvanei, por favor. Só queria falar o seguinte, a deputada Jandira, Duvanei, por favor, a deputada Jandira está inscrita, chegou, passar a palavra para a deputada Jandira, aí em seguida volta à mesa, ok? Então, Jandira, a senhora é a última que vai encerrar nossos... Não, presidente, eu vou ser breve, eu estou até preocupada com a próxima mesa, qual é a assistência que nós vamos ter aqui, né? De fato, a mesa redonda foi uma proposta, mas o tempo que essa aqui demorou, acho que dificultou, prejudicou o próximo passo. De qualquer maneira, eu queria dizer o seguinte, nós temos aqui quatro cenários, na verdade, quer dizer, quatro sujeitos nessa história. Você tem os pacientes, né? Você tem os pesquisadores, você tem a estrutura pública e você tem uma coisa chamada mídia. É impressionante a quantidade de matérias editorialmente contrárias ao produto que passaram pela mídia brasileira. Chama atenção. Foi para Ana Maria Braga, foi para o Fantástico, foi... Falei, mas o que é isso? É interesse de quem isso? Sem conhecimento de causa? Quer dizer, que laboratórios grandes estão por trás dessas matérias? Foi a primeira pergunta que eu me fiz. Porque eu não entendo como é que o Fantástico, a TV Globo, tratam desse assunto assim, né? Sem nenhuma... Distraidamente, né? Então, chama a atenção, quer dizer, que interesses estão por trás de um processo como esse. Eu não estou afirmando, eu estou levantando para reflexão. Mas, de fato, é o seguinte, nós estamos tratando de um tema absolutamente complexo e que, para todos que têm a doença, para as famílias, é sempre emergencial. Não dá para você pedir para o paciente esperar, né? Ele precisa. Ele, às vezes, não tem outra saída, só tem aquilo que surge como uma possibilidade de aumentar a sua sobrevida. Então, nós estamos tocados e sensibilizados aqui por esta demanda, que é a demanda do povo brasileiro, não é uma demanda política, é uma demanda da sobrevivência, né? Então, diante dos relatos, eu não pude assistir a tudo, por uma série de tarefas como líder de bancada, mas do que eu consegui ouvir, me parece assim, que travou numa impossibilidade... que eu não sei exatamente qual foi, mas travou a partir da reunião Anvisa, pesquisadores e Fiocruz. Eu entendi que a partir dali a coisa travou. E eu entendi o seguinte, mesmo diante da emergência, ela travou e pronto, e ficou na trava. Ninguém mais tomou uma iniciativa para
superar o problema. Quer dizer, eu não sei se o poder público, de ofício, poderia ter dado continuidade a isso. Então, o que me preocupa é que, diante da demanda, da emergência, uma coisa que trava numa reunião e não acontece mais nada, isso chama atenção. Né? O que é isso mesmo? Eu tenho muito respeito pela Fiocruz e muito respeito pela Anvisa, como respeito aos pesquisadores. A gente precisa ver o seguinte, onde é mesmo que essa coisa parou, se havia um interesse real de dar continuidade, há uma demanda emergencial da vida das pessoas. Então, é necessário que algo seja feito já, porque o resultado, independentemente de protocolo ou de grandes pesquisas, me parece que o resultado existe. Então, vamos partir dele. Se há um resultado objetivo para uma doença com essa complexidade para a vida das pessoas, talvez a gente tenha que superar algumas burocracias e alguns processos. Não estou pedindo aqui que se rompa os protocolos, estou pedindo que imediatamente isso seja retomado para resolver. E aí não adianta, assim, um jogo de empurra, porque não é comigo, é com outro, é com não sei quem, nós precisamos resolver. Criar a subcomissão, acho importante, para acompanhar e dar a condução, mas aqui os poderes públicos também estão aqui. Então é o seguinte, qual é a iniciativa, a providência imediata que vai ser tomada para que isso ocorra? Porque a vida das pessoas agora está na mão da justiça. O Supremo dá uma decisão, a Justiça de São Paulo diz que não, aí o documento, o medicamento não circula e as pessoas estão morrendo. E nós vamos ficar nisso, nesse joguete? Quer dizer, tem que haver uma decisão política, técnico-científica, de tratar do assunto e começar a resolver. Então, a pergunta que fica é o seguinte, o que é que precisa para imediatamente dar solução ao problema? Eu não consegui entender ainda da mesa qual é a solução. Bom, até agora eu não tive essa resposta. Diante disso, o que é que vai fazer? Essa resposta que eu queria fazer, mas um espaço imediato. Okay, obrigado, deputado. Um minuto. Um minuto. Deputado Peroni. Está faltando nesta mesa uma instituição. O Hospital Amaral... Como é que se chama? O Hospital Amaral Carvalho. Se eu entendi bem o que o doutor Gilberto disse, ele passou a sua brilhante descoberta, repito, parabéns, o senhor é um herói, nas dificuldades todas, o senhor criou isso. Tá? Aí, o senhor fez uma parceria com o Hospital Amaral Agrial, e cumprindo as normas de pesquisa, e não andou, quer dizer, duas questões, não andou com a Fiocruz e não andou com o Hospital Amaral. A criança, o senhor admitiu, porque os testes clínicos, eu ficou lá com o hospital e não andou. Não andou, então está faltando. Okay. Até eu proponho que o senhor ainda, depois do intervalo, o senhor comunique com o hospital e vê o que aconteceu com a presidência do hospital, por que não andou. Okay. Presidente, okay, obrigado. Presidente, bom, vamos voltar para a mesa. Entender, só para completar aqui uma questão, que é o seguinte, é óbvio que aqui, como tem aqui deputados e profissionais de saúde como eu e Vossa Excelência e tantos outros, a gente se preocupa de fato com protocolos, etc. No entanto, para quem não tem saída, eles querem ter acesso ao remédio. Ninguém está, paciente nenhum está preocupado com o protocolo clínico, eles querem tomar o remédio e aumentar a sua sobrevida. É essa a questão. Ok. Bom. Bom. Vamos então passar para o deputado, para o doutor Duvanei, para que a gente possa concluir essa mesa e, em seguida, começar a segunda audiência. Eu não sei discursar. Então, eu vou tentar... Só que eu não sei discursar, mas eu aprendi uma coisa. A minha mãe também é viva, 89 anos, está numa cama, não se locomove há 5 anos... Perdeu a visão, mas o que ela me ensinou foi uma coisa. Se eu faço uma ação, eu tenho que ter uma solução. Eu vim aqui hoje para ter soluções. Qual é o poder público que vai dar essa solução? Não é de minha competência, os senhores estão aqui para isso. Numa situação grave que a própria paciente passa, isso é o mínimo do que ocorre. É muito mais grave. Então, eu acho que se há soluções e se o Ministério Público, eu não sei se é essa designação, ou é a Anvisa, ou é o Hospital Amaral de Carvalho, eu acho que a gente tem que ter uma solução. Vai ser produzido, como vai ser produzido, da forma que sempre...
Há tecnologia nacional para que seja produzida? Há. Então, ela tem que ser efetiva. Nós temos que ter ações e essas ações elas têm que ser conclusivas. Eu tenho certeza, eu não vim burlar as fases, só que pela necessidade e pelo estudo, pelos anos que já foram e já foi fornecido, se esse material ele está disponível, ele tem que ser acessível e que isso possa ser compilado dentro desse dossiê e para que outras etapas em menor período de tempo possa ser efetiva. Até tem que ser conclusiva. Eu gostaria de ter uma conclusão. Se é aqui esse momento e que saia essa conclusão. Eu não posso vir aqui, isso é a minha lição para os meus alunos, eu não posso iludir, eu sou muito sério naquilo que eu faço. Está aqui a prova do sobrinho, e eu sou mesmo, eu sou muito exigente, eu não brinco. Eu gosto de viver a vida de forma feliz, mas o meu trabalho é muito sério. Obrigado. Presidente, eu queria fazer uma proposta em homenagem às palavras do Durvani. Mas seriedade e felicidade não são antagônicos. Ser sério, ser feliz. Eu só queria só colocar uma coisa. Eu não tenho apoio da minha instituição para o meu trabalho. Eu não tenho. Eu preciso de recursos públicos de outras. Eu tenho um trabalho agora da FAPESP, eu não sei o deputado que estava aqui, eu não... Que... Ela diz que eu não citei o nome da instituição. Ela está no corpo editorial da revista, que não, mas ela me negou a publicação. Como também numa outra revista na Inglaterra, no Medical Oncology, de R$31 mil, mostrando a eficácia do medicamento. Eu venço muitas batalhas. Cada dia de trabalho é uma batalha muito grande. Cabe também comentar, presidente, a respeito do custo do medicamento, que hoje as pessoas estão dizendo que não tem acesso, foi bancado exclusivamente pelos pesquisadores, gente, até hoje. Todo o medicamento que está entregue. Eu queria fazer uma proposta concreta. O seguinte, por favor. Eu queria fazer uma proposta. Veja. Deputado Arlindo, vamos dar continuidade aqui. Vai encerrar a mesa. Não sei por que não pode ouvir um minuto, presidente. Bom, por favor. Isso. A primeira intervenção do doutor Gilberto, ele nos jogou aqui um desafio, que ele falou assim, olha, de audiência pública e audiência pública, ele não complementou, mas ficou claro que isso enjoa. O que eu queria propor é que tudo aquilo que ele tivesse sistematizado e que possa ser de nosso alcance, que ele sistematize. Idem para o doutor Durvanei, idem para qualquer um daqueles que vieram à mesa, também o doutor Jorge. Por quê? Eu vou defender na próxima reunião aqui, nessa comissão, a constituição da comissão de acompanhamento. Porque a partir dessas informações nós teremos como, de fato, interferir, pressionar, ajudar a buscar recursos, etc. Então eu queria que eles se pudessem disponibilizar para a gente, digamos, começar a organizar num patamar superior. Obrigado, deputado. Eu espero, inclusive, agora, deputado, que na próxima mesa o Ministério da Saúde, inclusive, mostre o estado da arte e como é que está a comissão. Aí, a partir daí, inclusive, a gente pode já passar a palavra, então, para o doutor Sandro Martins. Diante desse debate oportuno que foi conduzido hoje, a gente percebe que há duas situações claras que estão postas. Uma, a necessidade de se perseguir os meios científicos reconhecidos para que esse produto obtenha um registro sanitário para uso no Brasil e fora do Brasil, em outros locais, porque seguramente teriam importância a nível mundial. E a segunda situação é a situação que foi colocada das pessoas que desejam fazer uso espontâneo deste ou de outros produtos que entendem que podem ajudar na condição clínica que se encontra. E é uma área em que há uma área um pouco cinzenta em relação às possibilidades em relação a isso. Talvez nesta área fosse importante o Congresso trabalhar uma forma de normatizar o acesso, não a um fast track para registro de um medicamento sem os devidos estudos clínicos, mas normatizar a forma de uso desses produtos sob supervisão profissional médica e mediante um registro desses casos e uma base de dados pública, por conta da necessidade de, depois de 20 anos,
você ter milhares de pacientes que tomou esse medicamento e ninguém aqui é capaz de dizer, porque não há registro, quantos foram, quais doenças tinham e qual foi o desfecho desses tratamentos. Então, a falta desta informação, que seguramente se perdeu ao longo do tempo pela falta de um registro prospectivo desses pacientes que se disponibilizaram a usar um produto sem uma autorização sanitária, mas na necessidade que se encontravam, falta e pode ser uma forma de se gerar informação útil a partir de iniciativas como o do uso da fosfetanolamina. Presidente, deixa eu fazer uma pergunta para completar a mesa aqui, antes que a mesa termine, que é o seguinte. É óbvio que aqui alguns entendem que tem que haver os protocolos. O processo dos 360 ou 270, sei lá quantos dias. O que eu queria propor é uma resolução, quer dizer, não uma resolução hoje, mas propor e ver a opinião do seguinte. Para aqueles pacientes, enquanto corre o protocolo, o registro, essa coisa toda, eu pergunto assim, para aqueles pacientes já ter o laudo dos seus médicos, que não há mais para eles nenhuma alternativa daquilo que já existe, que eles têm acesso imediato ao medicamento, independente de protocolo, do diabo que for. Eu acho que essa deve ser uma proposta, eu queria ouvir, porque assim, não tem mais saída. Qual é a saída? É ter o remédio, porque o Supremo define, a justiça em banana e está paralisado lá. Quer dizer, aqueles que já têm determinadamente, já estou em paliativo, não tem mais jeito com o que existe, que imediatamente tem acesso ao medicamento, porque para esses, independentemente da toxicidade, seja lá o que for, só tem essa alternativa. Obrigado, Presidente. Desculpa, eu vou ser até enjoado aqui, mas muito breve. Vamos ter respeito à próxima mesa. O pessoal está esperando há muito tempo, a gente já falou muito. Eu gostaria... Que essa questão, todo mundo, a gente quer obrigado, tem mais deputado, observações. Obrigado, vamos deputado. Vamos concluir, Hélio, eu solicito para a mesa que nos conclua pra, rapidamente, para a gente respeitar a próxima mesa, poder ouvir a próxima mesa. Já tinha falado, mas concluí. Presidente Odorico. Deputado. Com maior respeito à mesa que ainda não chegou, mas em respeito à mesa que está aí, né, e por tudo que nós estamos trabalhando e refletindo hoje, eu quero colocar uma questão que eu considero importante nesse momento. Tem cadastro das pessoas que estão recebendo esse produto, essa substância? Qual é a fonte originária desta substância? Porque senão, Durvanei e o professor Gilberto, nós corremos o risco de uma avalanche de cápsulas azuis e brancas em nome da substância, desmoraliza tudo isso que nós estamos fazendo. Então, ter um imenso cuidado, cuidado científico, cuidado de protocolo. Porque aqui hoje, com toda a nossa experiência de vida, com toda a nossa caminhada, foi dito muita coisa fora de foco. Imagine colocado na dimensão deputada do país. É muito mais grave ainda. Tudo bem. Nós colocamos foco. A Anvisa não é foco dessa questão. O governo federal não é foco na sua inteireza. Claro que tem responsabilidades. Não dá para ficar fazendo o discurso que é o governo responsável. O governo tomou providências, o Ministério da Saúde tomou providências, montou uma comissão. Pode não ter procurado todo mundo, mas está fazendo alguma coisa. Então, antes de condenar, nós temos que saber o que está fazendo. Nós vamos acompanhar. A Câmara e o Senado estão acompanhando e criando momento para colocar à luz o que estava escondido. Então, nós precisamos revelar isso com enorme responsabilidade, sob pena de, em função de interesses escusos não revelados aqui, nós estarmos julgando fora uma das descobertas. Essa é a minha esperança, encharcada com as experiências que vocês têm aqui, uma descoberta fantástica no tratamento. Obrigado, deputado. Então, eu quero chamar a atenção para isso, porque no momento em que nós vamos trabalhar para a disponibilização dessa substância, ela tem que ser feita em função da origem, em função das pessoas que estão recebendo e em função do acompanhamento dos médicos, dos profissionais que estão cuidando dessas pessoas, sob pena de nós estamos julgar obrigado. Fora uma experiência bom, belíssima no Brasil. Obrigado, deputado Adelmo. Eu gostaria que a gente desse a mesa falasse para a gente concluir imediatamente passar para a segunda audiência. Minuto, por favor. Bom, mais uma vez eu agradeço a oportunidade para esse debate. Acredito também que o que foi colocado aqui pelos senhores, pela mesa, nós estamos no mesmo caminho de estabelecer que deve se garantir o acesso à droga de forma eficaz e segura. Entendi na fala dos pesquisadores, entendi que os pesquisadores também
se interessam que isso seja feito baseado em evidências científicas. Nós não estamos em lados diferentes. Então, a forma da gente poder que o governo seja colocado de forma que produza, favoreça a produção desse medicamento, é essa diretriz que a Autoridade Sanitária do Brasil também trabalha, no sentido de favorecer o acesso de forma segura, de forma que a caracterização dessa molécula, de forma que a produção dessa molécula seja feita de forma segura e que a gente tenha realmente dados pré-clínicos suficientes e a início de um estudo clínico que possa permitir uma avaliação para o uso compassivo do medicamento. Muito obrigada pela atenção de todos. Deputada Jandira. Associação de Familiares e Amigos Portadores de Doenças Graves, em nome de todos os pacientes, gostaria de agradecer a oportunidade. Eu vou ser bem rápido, conclusivo. Nós ficamos felizes com o pronunciamento dos deputados que se sensibilizaram com as demandas dos pacientes, esses que estão aqui se manifestando por cartazes. Muitas vezes os tratamentos paliativos onerosos são disponibilizados, esse aí que não tem custo nenhum, ainda tem essa discussão se possa ou não, mas os paliativos onerosos, às vezes que onera demais o SUS ou os planos de saúde ou até a própria a população, estão aí permitidos. Uma coisa que a associação, os pacientes precisam saber é se o poder público vai dar uma resposta à população sobre o uso e o acesso à fosfetanolamina, porque ainda existe pessoas que estão se aproveitando desse momento dos pacientes, essa histeria para enganar e disponibilizar medicamentos no mercado aí negro, que não é medicamento, é farinha, e aí a população não está sendo orientada sobre isso. É preciso que o Ministério orienta a população. E eu só fazer um alerta, isso, o que os pacientes estão passando aqui hoje, é uma das demandas dos pacientes, não só de câncer, mas de todas as doenças graves. E poucos dos parlamentares que hoje estão interessados aqui se apresentam nas outras audiências públicas. A gente pode ver a Carmen Zanotto, o Peronde, a Leandro e até o Diego Garcia, que são novos e se fazem presentes aqui, mas muitos não vêm aqui ouvir as outras demandas desses pacientes que já estiveram aqui em outras ocasiões. E é bom que vocês saibam disso. Obrigado. Obrigado. Vou passar para o Jorge Venâncio, deixar o doutor Gilberto por último, por favor. Bom, queria dizer que acho que o debate aqui foi muito oportuno, a Comissão de Seguridade aqui está de parabéns. Acredito que a urgência, fica claro que houve um atraso na realização das pesquisas, e acho que quem deve pagar o ônus por esse atraso não devem ser os pacientes, certo? Então nós temos de encontrar caminhos para que o uso compassivo seja o mais rápido possível. Essa é a minha opinião, em princípio. Não estou querendo, com isso, em absoluto, entrar na esfera da Anvisa. A Anvisa tem a soberania dela e tudo mais. Mas eu acho que a gente deve sentir que está havendo um clamor popular em cima dessa questão. Basta ver como é que foi aqui a audiência. Nós não podemos ignorar essa situação, certo? Então, nós temos de ver as regras, mas temos que ver também a realidade, né? Social, humana, que está acontecendo. Isso eu acho que é o mais importante, de onde a gente, inclusive, tem de fazer as regras a partir disso, e não o contrário, certo? Bom, por último, eu só queria tocar na questão que o deputado Peronde levantou, quer dizer, a queda na fila da Conep não foi uma coisa momentânea, porque seria inteiramente impossível reduzir uma fila de 800 protocolos para 300 em 2 ou 3 meses, né? Foi uma queda continuada de 2013 até agora, porque nós identificamos o conjunto dos gargalos que existiam e procuramos enfrentá-los um a um, procurando fazer uma eficiência maior do que a demanda nova que vinha chegando a cada mês, de modo que a fila fosse se reduzindo, certo? Foi dessa maneira que se conseguiu, né? Não há como fazer uma fila se reduzir para menos da metade em alguns poucos meses, por causa de um projeto de lei do Senado, etc. Isso aí não teria base na realidade, seria inteiramente impossível. Não somos mágicos, certo? Nós procuramos analisar ponto por ponto, e foi dessa maneira que conseguimos esse resultado. Ok? Muito obrigado. O senhor vai continuar na mesa? Eu vou ficar no plenário aguardando e participando da discussão. No plenário. Eu posso dar uma pergunta para ele?
Se tem 700 núcleos de pesquisa espalhados pelo Brasil afora, 727 núcleos de comissão, comitês de ética, isso. 727 pontos do Brasil, com médicos, bioquímicos, cientistas, homens e mulheres responsáveis, que acompanham a pesquisa clínica naquele hospital, e pessoas todas de alto gabarito, por que precisa passar pelo órgão central que o senhor comanda aqui em Brasília? Por que eles não possam ter essa autonomia, doutor? Seria doutor, uma libertação para os pesquisadores? É, deputado Peronde, eu ponderaria... O senhor me ajuda. Vou procurar esclarecer a nossa opinião, pelo menos. Primeiro, é importante saber que 98,4% dos protocolos de pesquisa passam apenas nos comitês de ética locais. O que sobe para a Conep hoje em dia é apenas 1,6% do total. Certo? Primeira questão. Segundo, está sendo uma proposta nossa fazer a descentralização, fazer uma classificação de risco dos protocolos, fazer uma tramitação diferenciada de acordo com o grau de risco. Nós estamos com a proposta de resolução, já passou em consulta pública, vai ser debatido agora na semana que vem a discussão final na Conep e estaremos levando essa questão ao plenário do Conselho Nacional de Saúde em dezembro, para no ano que vem estar implementando isso, fazendo um processo de acreditação de comitês de ética para os protocolos de risco elevado, que aí teremos algumas dezenas de comitês trabalhando nesses protocolos de maior complexidade. Então, está sendo uma iniciativa da Conep fazer essa descentralização, ok? Muito obrigado. Obrigado, doutor Fernandes. Passar a palavra, doutor Gilberto.